Oi, eu sou a Ana, do Ponto das Letras. A gente fica localizado em Ilhabela. E o Ponto das Letras já é um café bem tradicional aqui na cidade. Já existe aqui há 29 anos. E eu tô aqui já há 2 anos no Ponto das Letras. Ponto das Letras, a ideia inicial dele era ser um café charmoso e aconchegante para acolher um pouco os turistas. Ele fica localizado na vila, que é um ponto tradicional de turismo aqui na Ilhabela. E com o tempo, os proprietários originais, antigos, né, que eu chamo, eles resolveram trazer um pouquinho de literatura, cultura e arte para o ponto. Então eles ampliaram o Ponto das Letras e hoje em dia, além de café, a gente também vende livros, tem exposição de arte, a gente também valoriza bastante a cultura local, então a gente tem bastante obras de artistas locais, de caiçaras. O diferencial aqui do Ponto das Letras para o público vir é o aconchego, é um lugar muito aconchegante, muito agradável. A gente também tem bastante doces e comidas feitos pela população local, então não tem nada industrializado, é tudo fresquinho, feito diariamente, e a gente valoriza bastante também a mão de obra local. Então, são feitos por famílias tradicionais aqui de Ilhabela, com produtos e ingredientes assim que a gente encontra por aqui. Os pratos principais servidos aqui é a famosa torta de banana e alguns doces que também são tradicionais, estão com a gente há 29 anos, que é o brigadeiro, o pavê de chocolate, o cheesecake e o strudel. São feitos por famílias locais e são bem tradicionais aqui no Ponto das Letras. O famoso cafezinho e o pão de queijo. A experiência do turista que vier aqui para o Ponto das Letras é conhecer um pouquinho da gastronomia local, principalmente de doces feitos por famílias locais, conhecer também um pouquinho de arte, porque a gente sempre tem uma exposição de algum artista local, e também ser acolhido aqui com o nosso espaço, um cafezinho bom, um pão de queijo, uma tarde gostosa num espaço ambiente gostoso. Conhecer também a vila, que é um ponto tradicional aqui na Ilhabela de turismo. Venha para Ilhabela e conheça o litoral norte de São Paulo.